live here. Muqueca from Brazil. Okay. Okay, I like that. Okay, that looks amazing. Brand new video! Oi! Como é que é, meu amigo? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso Boy Dance. Eu concordo com a nossa girl, La Gringa, vossa gringa favorita. E hoje nós temos aqui a Muqueca. Who are you gonna kick to? Muqueca, ok! Straight fresh! Ela vai cozinhar a Muqueca bem fresca aqui. What ingredients do you have here, Chef Bethany? We have. Nós temos aqui o leite de coco. E é leite de coco. Temos o cuscuz. Temos a tomate. Limão. Coriander. O coentro. Peppers, onions, carrots. And of course, the prawns. Temos o prawns. Yes, sir. And obviously. Some seasoning. Chef, season it. Season for me, chef. Spice up your life. Ok, meu people, então vou recapitular aqui para vocês. Nós temos o pimentão, temos as cebolas, temos o alho, temos a cenoura, temos aqui os coentros, acho que é coentros. Está coentros? Se dizem em português? Não sei, já não me lembro. Temos aqui o camarãozinho que vai fazer o maior ingrediente. E depois temos aqui aquele sabor que vocês vão ver no final. E pronto, temos aqui tudo preparado. We ready to do the moqueca, chef? Okay, let's go. Okay, vamos começar. First, prawns. Vamos começar. Seasoning. A gringa is gonna go. Okay, it's just all here. Ela teve que ver alguns vídeos para saber como é que se cozinha uma moqueca. E olha como ela tá. Third, all-purpose seasoning. Okay, okay, chef, there she is. Oh no, your mom is phoning. Oh, is she? Oh, just a client? Yeah. Oh my god, I need to put this on. Let me say to my mom. No, I put it in flight mode already. Oh, okay, yeah, that's fine. And fourth is some pepper. Quarto ingrediente. And last but not least, some Spanish. Okay. Aqui, olive oil. Sim, olha aqui. So we'll leave that to the side. So I'm gonna put my onions, peppers, carrots into the pot first. Ela já foi dar uma cozinheira. Can you say something in Portuguese for the fans? Olá. Olá. Obrigado. Obrigado, obrigado. Come again. E aqui temos, olha. Why you putting everything straight away like that? In a pan? Because I just said that to everybody. I'm putting the carrots, the onions and the peppers in the pan. Okay, ela pôs tudo assim de seguida, mas... Yeah, who's cooking here? Okay, chef. Hey. Sorry, chef. Mas... Okay. O que é que vocês acham? Que devemos pôr assim tipo individual ou pôr já tudo junto, não faz mal. Pronto, mas ela agora vai cortar os tomates. Temos aqui, para quem não sabe, nós estamos aqui, já estamos bem armadilhados. Estamos bem armadilhados para saber como é que se faz uma moqueca. Did you put the lemon as well, babe? I'm just about to. Oh, ok, estamos aqui, olha, aqui ninguém engana, amor. Estamos aqui, né? Don't worry. É a primeira vez que ela está cheia de confiança. She's full of confidence. Every little thing. Ok. Gonna feel alright. Oh, ok, ok. So don't worry. Don't worry. About thing. Porque a Bethany está... I put the tomatoes, okay. Blah, blah, blah. Ela disse que pôs o tomate. Little bit of agora vai meter ali um olhozinho, ok? Estamos a ver? Can I put the lemon, chef? Can I help you? Of course. Ok? Aqui um limãozinho na coisa... Ah, chef, colors ok. Desculpa, mas não era ver. Temos aqui o chef B, and... You know what I'm saying? I want you to put the salt like she... The, you know, like... Olha que ela está temperando aqui, está okay, temperando well, os like ingredientes. What, like yeah, you can do it. You can do it, ok. Vamos ver. Ok.
That's supposed to be like that. Let me help you here. Okay. Olha, tá temperando muito bem. This is why I mean fabulous food looks so good on Instagram, because we use so much seasoning. Ela está a dizer que a minha comida... You need to get involved. Minha comida é muito boa, mano. Ok. Mano, nem vale a pena ir estar a julgar. A primeira vez que nós estamos a fazer moqueca. Vocês esperem para o resultado final. Porque vocês já sabem. A gente está cozinhando, cozinhando. Tips and garlic, like fabulous chicken. Sim. Like this. And there we go. Okay. It's open. Boom. Tip from fabulous. Okay, here we go. And then now you know what to do? Yep. Like with the knife scene? Like, yeah. Do it again. Yeah. Here we go. And there easy. You have it. And then you just peel it off like that. And look, there you go. E pronto, aqui temos o vídeo da moquecazinha ser feita. É isso que eu estava dizendo, que ela pôs os ingredientes. Ela pôs os ingredientes assim individualmente. Ela ainda pôs tudo juntos. Mas vai dar ao mesmo, vai dar o resultado igual. Depois temos a polpa de tomate. Primeiro vamos. Ok? Is the pan already? It's that looks. It's getting hot in here. Oh, that looks so colorful. Isto parece. Mano, está aqui. Já sabem como é que é a vossa chef no controle. A gringa, a vossa favorita gringa. Por isso, deixem já muitos likes. Porque estamos aqui na cozinha com a chef Bethany. Deixem já o like. Deixem tudo. Apertem esse botão. Porque. Para o vídeo ser mais recomendado. Alguém já viu uma gringa cozinhando comida brasileira? O mais importante. Olha aí, ok. La gringa. Gang, gang. La gringa. E yeah, go sing like a Brazilian song. A Brazilian song. Yeah? What one that I know? I don't know, like you know loads what of them. What one that's like that? It's called... Tipo Maglock. No, the one that's like, it's called Real or something, the one the 70s on. Okay, okay. JCK. I know. It does, but MC does. Yeah, é, mano, tá vendo? Tá a cantar aqui um trap. Mas pronto, temos aqui já feito o camarão, bem temperado. Temos aqui o coentro. Coentro já. Acho que esse é coentro, mano. Eu não sei muito bem, mas eu só sei que é o cozinho. E pronto, estamos aqui. A chef Bethany está capaz de temperar ali os legumes. That looks colorful. I know. So much goodness. Amazing. Yeah, she's cutting os coentros. But next one, I think you need to put the tomato. Yes. Tomato. Do you want to mix with like probably water? Because I think that consistent. Yeah, like we need to make it a bit more liquid. Solid, yeah, we need to make a little bit liquid. Temos que meter a polpa de tomate bocado mais líquida para que seja mais fácil. Coconut milk. I think the coconut milk is just for the flavor. Listen to that. Na cozinha do Chef Bethany! Gang, gang! Okay, bro. Check the drip, you know, she has the Nike, the Adidas, I'm sorry. Tommy on the back. Mas pronto, Happy Christmas Eve, by the way. Oh, olha, Feliz Natal para todos que estão a ver isso. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Ok. It was at this moment that she knew. She fucked up. Okay. Feliz Natal. Feliz Natal para vocês que veem os nossos vídeos. Feliz Natal para vocês todos que veem os nossos vídeos. Um bom chefe, você nota quando isso acontece. I'm saying, a good chef, you notice when that happens, you know what I'm saying? Like... Ela já está com ali o coconut oil a nossa panela. Mano, panela do humilde, né? Tem que ser humilde enquanto não tem um cheque chegando. Tem que... Pronto, não é? Temos aqui a Chef Bethany Taylor on the kitchen. Okay. What we need to do now, Chef Bethany? Is add
Vamos adicionar agora o camarãozinho que... Flames! Muqueca! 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 Vamos adicionar o camarão! On top? No. Chef Betty Taylor! Let the couscous go a bit golden. Okay, I like that. Ela disse que nós temos de deixar o couscous ficar um bocado dourado, assim como se deve dizer. This is very good for you. Ok, what's the benefit? Mediterranean! What's the benefit, doctor? So, it gives you fiber. What's the benefit, doctor? Loads of vitamins. I like that. Espera aqui que a gente vai abrir agora a panela. Well. Vai abrir. Olha aqui esse. Olha aqui como consistente está ficando. Drink a bit more couscous. Babe, that looks amazing. A moqueca está a ficar esplendidamente bonita, mano. Olha aí a corzinha dela também. O que é que vocês acham aí nos comentários? Chef Bethany Taylor! Ela fazendo aleijar. A moqueca está ficando bem cozinhada aqui. Eu espero que vocês... provem pelos comentários, assim. Tá ficando bem douradinha. I like that. E vamos pôr a panela de volta. Vamos pôr a tampa de novo. Sobe! Aqui, ok, mano. Tá cozinhando bem. Temos aqui a moquequinha. Chef Bethany, so what we have here? Moqueca from Brazil. Okay, I like that. Okay, that looks amazing. Tá aqui, tudo preparadozinho. Se vocês pudessem provar, ia ser gostoso. Sim, couscous está is ready. Yeah. Got all the meat. Mano, o cheiro está tão bom. O cheiro está tão bom. Prontos! Temos a moqueca preparada. Is ready, chef? Yeah. A apresentação da Chef Bethany agora, vamos ver. The presentation is key, remember. I'm not gonna apply pressure on you. We're gonna turn to advertising the drinks. Aqui, pessoal, temos uma bebida, uma aguinha. Bebam água se vai conduzir. E pode beber água se for pra balada. Hehe, balada. tô brincando. Pronto, mas temos aqui a moqueca já feita. Look, olha o look disso, mano. Olha o look que a gringa foi fazer. Representando o Brasil ou nem por isso? Brasil! Olha pra isso! É isso aí! Seu Jorge! Mano, quem tem uma gringa dessa já pode casar. Ela tá dizendo que não, your best is the best. Ela tá tentando o seu melhor, foi o que ela disse. Tentou o seu melhor e eu acho que tá aprovado. Só falta aprovar já. Are you ready? Só falta aprovar. Vamos provar a moquecazinha. Vou aqui a câmera. Aqui como podem ver, tá aqui a moquecazinha tão lindinha. Vou meter aqui a câmera. Calm down, gringinha. Sorry, I'm starving. Ok, vamos provar. Vamos I'm provar sorry. Aqui, gente. Vamos provar aqui, meter um camarãozinho. How good is that? Oh my God. Sim, senhora. Gringa não vacilou. Ok.
Oh my god. Try the prawns. Mano! Quem me dera que vocês possam. Quem me dera que vocês podiam provar? It's so good with couscous. Muito like bom. Different. Muito bom com couscous. Different vibes. Mano. Top. Top. Love prawns. Se depender de mim. Tá top! Ah. E é assim que nos despedimos para mais um vídeo na cozinha com a vossa gringa Bethany Taylor a cozinhar moqueca. Foi um sucesso! E vocês querem? Se quiserem, está aqui. Toma! Mais um beijinho então a vocês todos. Subscrevam, deixem comentários e possivelmente podemos cozinhar outra coisa. It's so good. Este canal é diferente, é de reais, cultura brasileira, tudo. Deixa a vossa opinião e vos vejo no próximo episódio, porque nós agora vamos comer a nossa moqueca! Let's get it! Say bye! Bye! You can't stop it!